pessoal, tudo bem? Então, hoje eu prometi, né, a vocês que eu iria pôr para download o Fraps, que como vocês podem ver aqui, ó, craqueado, né, com licença paga. Eu vou deixar o link na descrição do vídeo, beleza? Aqui, ó, tá abrindo, ó, que a licença tá registrada, ó, aqui, tá. Você precisa desse negócio aqui, desse arquivo WinRAR. Você também vai precisar do WinRAR, que tá na descrição do vídeo. Aí tá aqui, tá. Aí você entra nesse sitezinho aqui, ó, que eu deixei aqui na descrição do vídeo. Aqui, ó, Ctrl V, que esse link aqui. Fraps 3.5.9 2014 by TMS Games. Eu vou baixar aqui pra vocês verem. Tá aqui. Aí você clica aqui em download. Nesse link. Tá. Clicamos aqui em download. Aí vai aparecer um negocinho pra esperar 20 segundos. Você clica pra esperar 20 segundos, aí baixa. Aqui, tá indo, ó. Aí clica aqui para download. Aí vai esperar 20 segundos, aí vai baixar e pronto. Tá. Aí você vem. Aí você vai baixar isso daqui, esse arquivinho aqui. Aí você vem aqui e vem extrair arquivos na área de trabalho. Sim. Aí vai ficar aqui, esse daqui, Fraps. Aí você abre, aí lê aqui, ó. Lê. Aqui, ó, Fraps 3.5.9 craqueado 2014, TMS Games, gameplays tutoriais, aqui tá o link do meu canal. Inscreva-se, galera, TMS Games. Então, aí você clica aqui no Fraps, executar. Aqui vai pra esse negócio. Aí dá em H, e Next, aí clica em Install, beleza? Ó, install, aí vai instalar. Mas eu já tenho instalado e tá, né? Aí você põe pra pôr desktop, beleza? Aí vai estar esse ícone aqui, aí você clica. Vamos abrir. Nossa, demora pra abrir. Às vezes, né? Esperar abrir. Aqui, ó. Aí vai estar desse jeito, José Frisk Sag 219@gmail.com, sem licença. Tá. Aí agora eu vou configurar para gravar desktop, para gravar desktop não, para gravar jogo, gameplay, né? Certinho aqui. Tá. Aqui as funções desse general aqui, ó. Start, Fraps, minimizado. Quando você abre o Fraps, ele vai ficar minimizado. Eu não uso Fraps Windows Always on top, ou seja, você abre uma página, o Fraps sempre vai ficar na frente, ó. Pá, o Fraps não ficou. Aí você marca, o Fraps fica. Eu não gosto também. Aqui um Fraps when Windows starts é para quando você liga o seu PC, né? Aí já vai abrir o Fraps. É esse daqui eu não sei, que ninguém usa, mas eu não uso nenhuma desse general aqui, ó, não. Aqui em FPS, aqui você não mexe em nada. Não marca essa caixa, não marca, pelo amor de Deus, não marca. Porque se você marcar, você vai gravar seu vídeo, aí depois de 60 segundos o vídeo vai parar. Aqui é para pôr FPS, você põe aqui, movies, você põe o FPS que você quer, eu clico aqui, ponho 35, deixa no full CIS, deixa assim. Aqui para pegar o som do Windows
do jogo, você marca aqui, deixa estéreo. E para gravar o seu headset, marca aqui e pronto. É isso, pessoal. Falou! Vai ter mais vídeos, beleza? Falou!